equipe inimiga está dominando. Neutralizado. Neutralizado. Imbatível. Butterfly é uma excelente mercenária que atua em todo o Rift. Essa é a sua habilidade passiva, cujo efeito principal é acumular marcas por meio de assistências e abates de heróis, além da eliminação de monstros e tropas. Quando ela acumula 3 marcas, a próxima habilidade lançada pode ser usada novamente sem tempo de recarga. A habilidade 1 de Butterfly é seu principal recurso de DPS. Ao usá-la, a heroína causa dano a inimigos ao redor de si, ganha um escudo e velocidade de movimento. Quanto mais inimigos atingir, mais dano consegue causar a cada um. A habilidade 2 de Butterfly causa danos a inimigos numa linha reta. O primeiro a ser atingido recebe dano extra e lentidão. Se a habilidade acertar pelo menos um inimigo, a heroína ganha um aumento de velocidade de ataque e chance de crítico. Para maximizar o efeito, Butterfly deve usar ataques básicos logo depois dessa habilidade, aproveitando a velocidade de ataque adicional. A Suprema de Butterfly é a chave do seu desempenho. Ao usá-la, ela escolhe um inimigo, salta até ele, causando dano e marcando ele ao pousar. Ela recupera vida ao causar dano ao inimigo marcado e, se conseguir derrotá-lo, recarrega a Suprema. Você abateu um inimigo. Esse é um dos combos de finalização mais comuns de Butterfly. Primeiro, use a Suprema para se aproximar do inimigo e marcá-lo. Depois, continue causando dano com um ataque básico. Use a habilidade 2 para cancelar a animação de recuo dele e dê continuidade com outro ataque básico, aproveitando a velocidade de ataque e chance de críticos aumentadas. Assim, ela também consegue recuperar vida e reduzir a recarga das habilidades 1 e 2. Por fim, usar a habilidade 1 para dar continuidade e interromper a animação do ataque básico novamente e, desse modo, causar dano mais rápido. Se eliminar o alvo, Butterfly pode usar a Suprema novamente em outros inimigos. Ela também pode acumular a passiva com antecedência para recarregar a Suprema imediatamente e utilizá-la mesmo que não elimine o alvo. As mecânicas de recarga da passiva e da Suprema de Butterfly são muito úteis contra todo tipo de inimigo no Rift. Poder acessar diversas habilidades rapidamente também aumenta muito sua eficiência como caçadora. É importante notar que ela é uma heroína bem frágil, então não deixe de acumular marcas da passiva, abatendo monstros e tropas antes de entrar nas lutas em equipe. Só assim ela consegue impedir que a Suprema entre em recarga quando mais precisar dela. Geralmente, nas lutas em equipe, ela deve esperar o inimigo gastar todas as habilidades principais antes de entrar em ação e finalizá-lo, ou então cooperar com colegas de equipe e atacar a retaguarda inimiga e eliminar o principal causador de dano o mais rápido possível. Se a equipe estiver em desvantagem, Butterfly pode acumular marcas da passiva com um abate de tropas, depois usar a habilidade 1 duas vezes seguidas para ganhar 2 acúmulos de escudo e velocidade de movimento e assim se livrar da perseguição de inimigos. O dano e a sobrevivência de Butterfly aumentam drasticamente quando ela desbloqueia a Suprema no nível 4. Ela pode acumular marcas da passiva enquanto caça, dar assistência aos colegas de equipe e finalizar inimigos feridos com rapidez e consistência. Do meio para o final da partida, quando o equipamento estiver mais completo, suas habilidades terão uma recarga menor e ela vai causar mais dano. Neste ponto, ela deve conseguir se virar sozinha contra diversos inimigos ao mesmo tempo, usando a recarga de habilidades adquirida ao derrotar inimigos para eliminar outros imediatamente. Lâmina cortante! Fugir não resolve nada. Estou sempre na minha melhor forma.